Olá, pessoal! Hoje nós vamos brincar de Descubra a Princesa da Disney pela sombra. Você que está chegando agora, se inscreva no canal e deixe o like no vídeo. E aí, será que você vai acertar todas as sombras das princesas? Vamos ver! Você sabe que princesa tem essa sombra? Vou dar uma dica! Suas irmãs gostavam de vestidos caros, já ela, de leitura. Bela! Você sabe que princesa tem essa sombra? Ela tem um tigre de estimação. E ela não usa vestido como as outras princesas. Já sabe quem é? Jasmine! E essa sombra, você sabe de quem é? Sua fada madrinha transformou abóboras em uma carruagem para levá-la em uma festa. Já sabe quem é? Cinderela! Essa princesa espetou seu dedo em uma roca de tear e caiu em um sono profundo. Ficou muito fácil! Aurora! Essa princesa trabalha como garçonete e seu sonho é abrir um restaurante. Será que você já sabe quem é? Tiana! Essa princesa é a mais velha de todas as princesas. Ela tem 21 anos. Será que você vai acertar? Frozen! Não! Elsa! Seu sonho é ir pro mar. E seu galo se chama Rei Rei. Ficou muito fácil, né? Sabe quem é? Moana! Essa princesa tem o cabelo ruivo. Seu sonho era viver entre os humanos. Ela adora cantar. Ficou fácil, né? Ariel! Essa princesa corta os cabelos e se veste de soldado para ir para a guerra. Ficou fácil, né? Já sabe quem é? Mulan! Essa princesa é a mais jovem. Ela tem apenas 14 anos. Ela se esconde na floresta e conhece 7 anões. Branca de Neve! Essa princesa tem uma mecha branca no cabelo. Ela sonha em casar com um príncipe. Já sabe quem é? Ana! E aí, pessoal, quantos vocês acertaram? Coloca aí nos comentários. Se você gostou desse vídeo, deixe o like e se inscreva. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Vai brincar comigo? Assista, tá bem.